Fala rapaziada da Dash, beleza? Mais um videozão aí pra vocês. Hoje a gente tá aqui com essa Ranger 3.2, 200 cavalos, turbo diesel, é uma XLT, tá pessoal? A mais completa aí da categoria. Essa daqui a gente vai fazer a reprogramação de potência, limitador off, soluções de todos os problemas crônicos, instalação do downpipe e um escapamento direto aqui para lateral, tá pessoal? Saindo aqui na lateral, vou mostrar para vocês aí todos os procedimentos e também o dono aproveitando aí um pouquinho da máquina, beleza? Acompanha o serviço aí, vou mostrar um pouquinho também da caminhonete, como ela tá aqui, tá? E vamos lá, se inscreva, curta e compartilha aí, quem quiser, beleza? Valeu! Aí pessoal, para vocês verem, pneu usada nova, bem bonito, tá? Deixa eu ver a medida aqui para vocês sempre perguntam. Eu tô procurando aqui, ó, 26565, aro 17, é um AT, bem bonito, tá? Caminhonete zero, Santo Antônio da Limited aí, a caminhonete tá novinha. 123 mil quilômetros, já vem acusando aí o DPF, né? Ele veio com ela acusando. A caminhonete tá um brinco. Rafa já tá na mexida, né? Não perde tempo. E tá aqui as peças, pessoal, para vocês verem, difusor específico, tá? Vai acoplado o difusor e também o downpipe. Depois eu vou deixar uma foto para vocês verem a diferença do downpipe desse ano até 2016, né? E do ano para frente, 17 até 2023 aí, beleza? Vamos lá. Aí, pessoal, para vocês verem toda a extensão, ó, a Rafa já tá soltando. É diferente, pessoal, o gabarito da 2017 em diante, né? Como eu sempre falei aí nos vídeos, ó, o tamanho dessa daqui. Aí, pessoal, para vocês verem, essa é a segunda parte, tá? Do DPF dela. Aqui, pessoal, caso alguém não queira, claro que tem sem o difusor, sem a escolha do difusor, né? Vai ser reto, só para eliminar aí os problemas crônicos. Como o cliente queria o difusor, a gente colocou aqui com a boca de lobo já, para o difusor só encaixar, tá bom? E a primeira parte ainda, que é o bujão maior aí. Vamos lá. Aí, ó, para vocês verem, a primeira parte já saiu, a segunda está ao lado. Coloquei o difusor aqui para vocês verem como fica. Aí, rapaziada, tá um pipe, mid pipe com difusor conectado no aplicativo, pode abrir lá, aberto, fechado, no controle remoto, aberto, fechado. Aí, pessoal, primeira partida da Ranger aqui, certo? Ela tá fria ainda, então nós não vamos acelerar. Vamos só mostrar para vocês a lenta. Tá com o difusor fechado. Vou abrir aqui, ó. Difusor fechado. Difusor aberto. Tá fria, vamos esperar esquentar para dar uma acelerada nela. Aí, rapaziada, Ranger 3.2, 200 cavalos, 2014, downpipe, difusor fechado, pode acelerar. Vou abrir o difusor em um clique, pode acelerar. Top, primeira saidinha aqui com o Ricardo, vamos ver. O difusor tá aberto, tá, pessoal? Pode ir reto.
que você achou, Ricardo? Ficou mais ignorante, né? Valeu a pena, né? E ó, pessoal, vou fechar aqui pra vocês verem, tá? Ó. Fechado. Pode acelerar aí, ó. Pode pegar a esquerda aqui, original, né? Original. Perde até a graça, ó. Vou abrir novamente. Agora sim. Fica mais econômico, mas não fica não. Você não consegue ficar sem acelerar. Você não consegue ficar sem acelerar, né? Fechado. Aberto agora.